drugs got me sweating, but the room getting colder. Looking at the devil and the angel on my shoulder. Will I die tonight? I don't know, is it over? Looking for my next high, I'm looking for closure. Laying with me, pot with me, get high with me. If you rock with me, smoke with me, drink with me. Fucked up liver with some bad kidneys. Laying with me, pot with me, get high with me. If you rock with me. Tá ali ainda esperando? Aí eu vou mexer nisso aqui, essa paradinha vai ficar aqui, isso aqui vai ficar esquema. As peças vai chegar lá, o bagulho vai ficar doido, meu irmão. Esse GTA vai ficar só o veneno, meu. Opa! E aí, mano? Explodiu aí, velho. Caralho, viado, ficou top, hein? Da hora, não ficou? Ó, brabo, brabo. Um pouquinho só atrás, pica atrás e. Lá ele, boy, mil vezes! Pô, mas aí, deixa eu te falar, um papo 10 mesmo, meu irmão. Tipo assim, tá ligado que você é meu irmão, né? Mano, você acha que vai ser uma... minha cara aí pra começar aí. Você acha que vai ser uma boa você correr com aquele maluco lá, mano? Faz tempo que você não corre, desde a Fórmula 1. Ah, mano, é só mais um, só. Não dá nada, não. Porra, tipo assim, não, eu super acredito em você, você tá ligado, entendeu? Você é o meu menino de ouro, se derreter dá um anel, certo? Então, tipo assim... É, só toma cuidado, mano. Eu ouvi dizer que esses carros desses malucos aí é bem mexido. Entendeu? Ah, vai ser só mais um só, mano. Confia. Pode aí, crer. Deixa eu te falar. Vai na frente aí que eu tenho que resolver uma parada antes lá. Demorou, demorou. Tô indo. Tô indo lá. Deu. Caraca, mano. Eu disse aí, velho. Mano, deixa eu ver aqui se eu tenho o número dela ainda. Alô? Alô? Cara, quanto tempo que eu não escuto sua voz, mas... Você sabe quem que é, né? O que você quer? É sobre o seu namorado lá. Eu preciso de te falar uma coisa. Daquele racha. Você precisa falar disso agora? Tô meio culpado. Tem que ser agora. Tá. Eu vou te encontrar lá, vou te mandar uma localização, você me encontra lá. Tá, eu já tô indo. Deixa eu. Só vou chamar o que eu tô fazendo aqui. Tá. Diferente assim, não passou tanto tempo pra você ficar desse jeito. Nada, você mudou foi muito. Fala, alguém que você veio. É o seguinte, como você sabe, hoje tem aquele racha que seu namorado falou lá e tal. E eu tô te falando. Ele fez uma aposta lá comigo, se eu não ganhasse dele, era pra eu sair da cidade e tal. Não é só pra isso. E esse tempo todo aí você tava aqui, tipo, e eu nem fiquei sabendo. Por que você não deu notícia onde você tava? O que você tava fazendo aqui? Pô, faz 3 anos, cara. Bom, demorou então. Mas é isso, se você for lá ver. Fique ciente disso, que eu vou esbagaçar sua namorada. Demorou? Tem mais o que fazer. Tá bom. Ai, meu. Ainda ficou bravo ainda comigo, senhor. Vai entender, mano. Vamos lá, mano. Vou ganhar isso daí de qualquer jeito. Mano. Tem que ganhar, não posso perder isso aí. Designer on my body got me drippin'.
bagulho tá lotado aí, ó. Os caras. Os carros daqui maluco tá ali já, que eu tô vendo. Caralho. E aí, doido? Mas esse bagulho aí tem pouca da parafuseta mesmo. Fala, meu nome. Toda hora que eu te ver, você tá mexendo no carro. Meu irmão, aí essa é a vida do mecânico, né, velho? A gente tem que trabalhar, né, velho? O médico tá sozinho, tá mexendo em outras paradas, eu tô fazendo uns bagulho avulso aí pra não deixar tudo pra ele, né, velho? Deixa eu te falar. Fala tudo. Falando pra você vir aqui antes e tal. Aham. E vinha quem que eu conversei antes de vir pra cá, velho? Com quem? Minha. Califa? Não, cara, é minha. Ah, tá. Ah. Sério? Não, tu fala comigo. Mas é, mano, eu tava bolada lá. Foda, hein, véi? Mas por quê? Não, e eu também, eu não tô entendendo, sabe? Mas tava problema. Não sei se por causa do tempo lá que eu não mandei mais mensagem, porque eu fiquei sabendo lá daquela parada que eu tinha te falado. Aham. Uhum. Da última vez que a gente tinha ido pra Tóquio lá. Foi eu, meu primo e os caras lá. Aí, é, eu não aí fui. Aí eu vi isso, né? É, você não tava aqui, isso por quê? Mas não tava de boa. Eu tava de boa, tava de férias. Mas foi uma doideira, mano, isso aí. Mas, não sei, mano, não sei. Aí eu falei pra ela e tal, do cara lá, ela falou que não queria saber, que nem ia ver esse racha aqui, tinha coisa mais importante pra fazer. Aham. Tá, né? Ei, mas vem cá, mano. Aham. O carro daquele cara ali. E aonde que tá esse maluco aí, mano? Se eu tô o carro dele. Corre contra. Quê? Qual que é o carro que tu vai correr contra? O Z, pô. O cara que tava lá na faculdade lá. Ah, é. Aquele carro ali, né? Aquele carro ali, né, ó. Tá ali no meio, ali, ó. Você tá doidão, velho. É, viado. Eu tô desnorteado. Mas é esse aqui, né? É isso aí, mano. Então, mano, tipo assim. Chega aí. Deixa eu te passar a cara de um bagulho que eu ouvi aí, meio por fora aí. Tipo assim, eu vi eles meio que cochichando aí, uns bagulho aí, tipo, não deu pra ouvir direito, eu só ouvi cochichando, tá ligado? Mas esses caras aí tá de trambique, irmão. Mas cadê eles, pô? Pô, viado, eles subiram com a... Ó, se liga assim, ó, olha disfarçadamente. Atrás de você, ali em cima, tem uma salinha. Disfarça, caralho, não olha tanto... Calmou, caralho. Eles estão lá dentro daquela salinha, mano. Rapaz. Para de olhar, caralho. Calmou, velho. Eles não vão ver daqui não, mano. Você que tá apontando aí, caralho. Eu tô apontando pra tu aqui. Eles estão em 5 negros, velho. Em 5 negros. Caralho, eu vi a gangue dos caras toda aí, é máfia agora? O cara parece ser bom de porrada, velho. Mas eu sou mais. Eu sou mais. Né? Eu me garanto. Você se engarante? Lógico, mano. Vem cá. É que você é mecânico, viado? Eu mesmo. Esse bagulho tá certo aqui, é só tem nada faltando. Mas eu nunca vi você levando um carro lá na minha mecânica, né? É que os meus não quebram, né? Não. Não quebra mesmo, não. Aí, mano. Deixa eu... Abriu aí? E... Mano, tá tudo certo. Tudo certo, né? Tudo certo. Eu tinha te falado lá, mano. O carro, tipo... Nunca tinha tirado o rastro com esse carro aí, não, mano. Vai ser a primeira vez, assim, sabe? Porra, é isso. Estreia, né? Tem esse carro aí, mano, tipo... É um carro foda, né, mano? Mas, tipo assim... Caralho, pode dar muita bosta, mano. Vai não, porra. Tá de boa. Não sei se eu pego o Skyline também, mas agora já foi. Não tem que fazer, não. Quem que é você? Você é você, porra. Você é você, entendeu? Eu sou eu. Você é você. Ninguém é você além de você. Então você é você, entendeu? É eu. Claro que isso aí é seu e acabou, mano. Acabou. É isso, os caras vai tomar benga, é isso. Ai, mano, vou tacar o carro lá pra nós esperar esses malucos aí, mano. É isso. Ei, escuta, você garantiu mexer no carro dele lá, não tem problema, né? Tem problema o carro dele, né? Pois é, Skyline lá, foi difícil tirar lá, entrar naquela casa lá, mas deu certo, sim. Ah, então tá bom, então beleza, né? Pra garantir que ele não tem outro carro e eu ganhar dele, ele deixar me morar em paz. Sim. Certo? Esse carro aí também já tá mexido já. O cara é muito, muito otário. Esse ele carro é. Sem trancar assim. O cara burro, né?
Mas otário ainda, ele fica mexendo moleminha, né? Mas otário ainda. Otário mesmo. Otário mesmo, ele é muré dele, mas ele, não, muré é minha, na verdade. Mas ele fica dando em cima de mim, muré, né? Agora vamos orar, eu vou ganhar dele agora. Vamos lá. É isso. Um frio na barriga, mano. Não te menti pra você não, velho. Tinha que se pagar. Que, viado? Sei lá, mano. Meu irmão! Falei muito que eu ia ganhar desse cara aí, mas agora, sei lá, mano. O que tá acontecendo? É tua, meu irmão. E aí, que porra é aquela ali? Que é aquilo ali? Cara, Que isso, meu irmão? E aí, amigos? Beleza, amigos? Que esse cara aí? Pô, mano, eu sou o McLove, entendeu? Que isso, cara? Eu sou o cabo aí que vai dar a largada aí do racha de vocês aí, pô. Você? É eu, pô. Eu mesmo. Eu mesmo. Caralho, cara, esse maluco aí é todo doido, né? Todo doido. Qual foi, meu irmão? Arroba esse cara aí, velho. Mas aí, ó. Bora lá, meu irmão. Bora lá. Bora lá o quê, meu irmão? Meu irmão, bora lá, velho. Pro racha. O cara tá cracudo aí, velho. Neto não? Não sou eu, cara. Então, bora lá. Bora, não, vou te falar, mano. Hã? O cara disse ali dentro ali que tinha uma pista de teste aí, mano. Qual pista? Que foi desse bagulho aí? Pista de teste? É. Tem a pista de teste ali no fundo ali, ó. A pista, de teste. Demorou. Mas vem cá, você aí. Você vai fazer o teste? Vou, caralho. Ah, é bom, né? Porque, tipo assim, às vezes, né? Às vezes você não tá treinado, né? Meu irmão. E aí dá esses B.O. aí, né, velho? Ô, fala. Eu tinha ido bagaço aqui, meu irmão. O quê? Mas, vai, que vai? Vai lá pra dentro, vai. Mas, cara, eu não tô fazendo nada. Meu irmão, some daqui, velho. Some daqui. Calma aí, velho. Ô, calma aí. Vai lá pra dentro, lá, mano. Suma, velho. Suma daqui. Tá bom, Rapaz. Tá cheiradaço, parça. Cheiradaço. Meu Deus, velho. Como é que pode? Eu tô cheiradaço, viado. Maluco todo na good vibe aí, ó. Mó brisa. Aí, vamos embora, mano. Vou fazer o teste nesse carro aí antes aí, mano. Vai dar uma testada no carro? Tem que testar antes, mano. Tô real com medo disso aí, mano. Tô sentindo que pode dar errado isso aí, velho. Vamos lá. Meu irmão, vai dar. Ei, buceta, vai dar tudo certo. Fudeu foi tudo, mano. Que você fez, meu irmão? Fudeu foi tudo, que mano. Que tá na pele aí? Tá chorando? O que foi? Mano, eu não sei, velho. Não sei o que aconteceu com esse carro, não. O bagulho do carro furou do nada, velho. Isso nem, mano. Não sei, olha ali, ó. O bagulho tá furado, mano. Pera aí, viado. Tá errado essa fita. Olha, eu até bati o carro que foi para-choque embora aqui também, ó. Caralho, viado. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui, pera aí. Não furou essa bosta, mano. Pera aí. Mano, tem um bagulho aqui dentro aqui, viado. Como assim, mano? Viado! Porra é essa, viado? Que, viado? Viado! Como?
Como que você foi parar dentro do seu carro? Do pneu do seu carro? Tem aí, mano. Que isso, olha, viado? Uma faca isso aí? Viado, isso é um canivete, viado. Que caralho? Como que eu vou parar ali dentro, viado? Impossível, mano. Viado, não pode ser. Na pista de teste, esse bagulho aqui, como? Viado, estranho isso aí, mano. Ó, mas eu te falar, mano, eu preciso de uma ajuda, tipo, muita só agora. Vamos muita, lá, porra. O único jeito de eu participar desse bagulho é pegando Skyline, mano. Mano. Mas que pega. Vou ter que usar seu carro aí. Não me diga mais nada, venha. Peraí, cara aí. Vai não. Vem cá. Diga. Vou ter que usar seu carro, mano. Você vai falando lá pros caras lá pra esperar, viado. Tenta fazer o máximo lá pra eles não, tipo, iniciar o bagulho, sabe? Porque senão eu perco pro bagulho lá, sabe? Não, pode deixar, lá. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou cantar We On It pra eles. Eu vou entreter. Só faz o máximo possível lá, viado. Deixa comigo. Tá aí mais rápido. Vai lá. Puta merda. Aí, pera aí, na moral. Primeiro você deixa lá, tá longe pra caralho. Ah, vou te deixar lá, entende? Vamos lá. Pode ir. Pode ir! Meu Deus, mano. Eu tô na caçamba. Caralho, se você subir, você vai cair aí, viado. Relaxa, pô, tô seguro. Vambora. Vamos lá, deixa eu lá. Chegando aqui, velho, vou até passar aqui o sinal aqui mesmo. Nossa, velho, não acredito num bagulho desse, mano. Puxa ele aí. Meu Deus. Aí, pai. Fala, garoto. E aí? Tudo bem que você tá aí, eu preciso de usar o carro urgente, tipo, urgente mesmo. Não tem um tempo agora. Mano, calma aí, meu filho. Oxê, qual carro? A chave tá aí, achei o Skyline. Então, eu ia perguntar pra você, eu ia te ligar agora, aliás, entendeu? Eu ia dar um rolê lá com ele, só que ele não liga. O que que tá, que aconteceu? Como assim não ele liga? Não liga. Tá normal. Não tá normal, não liga. Cara. Não liga. Você não tem noção do que tá acontecendo. Eu preciso do carro, tipo, pra agora mesmo. Não tem o que fazer. Meu irmão, infelizmente, eu não tenho carro pra lhe emprestar, velho. Pera aí. Ah. Não. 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 Nada disso. Não. É. Não deixo. Não. Não tá. Ele não tá adequado pra você fazer isso. Negativo. Tá, calma. Pode tirar o cavalinho da chuva. Eu acho que eu tive uma ideia agora. Nada de ideia. Nada. Não. Eu sei o que tá passando na sua cabeça. Essa ainda é a mais arriscada da minha vida. Eu mas sei. Eu tenho que fazer isso. Não, você não tem que fazer isso. Você não precisa provar nada pra ninguém. Eu preciso ser o melhor. Eu tenho que ganhar esse cara aí. Eu tenho que ganhar esse cara de qualquer jeito. Eu vou fazer isso. Por que você não coloca aquela caminhonete ali? Uma caminhonete? Tá doido, não. Caminhonete do cara lá, velho. Rapaz, é perigoso. Eu sei que é perigoso, mas se a gente não tentar, nunca vai fazer, cara. O carro já tá aí, tá parado. Vitinho, meu filho, é muito perigoso. Vai ser a coisa mais arriscada da minha vida, mas a gente tem tempo pra fazer isso. A gente vai fazer isso. A gente tem pouco tempo. Rapaz, que desgraceira eu fiz da minha vida, meu irmão. Vai, pega esse carro, vai. Aí, mano. Oxê, que porra é essa? Você tá maluco? Você sabe que isso é contra a regra? Você tá louco? Você é louco? Você, que carro é esse? E esse carro aí, qual carro é esse? Meu irmão, não importa o carro que eu vou, com o carro que eu não vou. O que importa é que eu vou ganhar de você, mano. O que tem a ver o carro?
Negativo, olha só, você tá. Você não confia no seu carro. Eu confio demais no meu carro, eu não confio em você. Você fica dar em cima de mim, mulher, e agora você vem aí na crocodilagem e pega outro carro pra correr. Não, não dei em cima de ninguém, não, já te falei já. O negócio é o seguinte. Escuta, você aqui, você quer resolver na porrada? Resolver porrada, meu irmão, a gente vai resolver isso aqui na pista aí agora. Você, você tá com esse carro aí, você acha você vencer? Eu, você não vai vencer eu de nenhum jeito. Você pode estar com um jato, me ser muito veloz. Você não vai me ganhar eu. Você não ganha eu ganhar você, porque você é ruim, eu ser bom. Você não vai ganhar de mim, eu vou ganhar de você. Independente do carro que você tem, independente se for um Dodge, se for uma Ferrari, eu vou ganhar de você. Me vai ganhar de você, porque você. Eu em cima de minha mulher. Vamos fazer o seguinte, então. Se eu ganhar essa parada aí, eu fico com o seu carro aí. Você fica com o meu, se você ganhar, então. É isso? Chave na chave? Bora! Bora, meu irmão. Bora! Cara, perturbado.